Vocês estão próximos de lançar uma candidatura de alguém, então, porque só dessa maneira, para os seus Na interesses, próxima eleição. nessa eleição, então, não tem. Que eu Muito saiba, se fala que o doutor Eloy Vicente salvo. vai. A galera, o doutor Eloy Vicente vai ser presidente do Corinthians? Vai ser candidato quando? É, Aliás, ó, tem um enfim. superchat do Lucas Souza aqui, ó. Contribui com R$ 5. Herói, como torcedor, te peço, por favor, que você concorra à eleição para não deixar que a situação ocorra sozinha e impugne a candidatura, enfim, E do. você, Lucas? E você Um vai sair. abração, E você Lucas. pensa em sair candidato do Corinthians, à presidência do Corinthians? Eu estou tomando dura aqui do meu colega de chapa, o Celso, que ele fala que eu falo muito. Mas se eu não presto contas, volto a falar nisso aí. É uma coisa que eu preciso fazer para minha satisfação pessoal, mostrar o que foi feito para calar as vozes que dizem que há um cargo E agora ao político. vivo já são mil Você não pessoas fez agora, velho. nada. Bom, eu fui. O problema é do racismo, né? Teve gente que foi preso. Ô, Lucas, eu posso sair candidato, ainda não me decidi, tá? E nessas eleições ainda. Nessas eleições, mas é assim, é uma questão que enquanto as pessoas faziam política, eu estava trabalhando. Inclusive, eu fui questionado por um candidato. Ah, mas você fez essa opção? Arque com as consequências. A opção que eu fiz foi fazer isso aqui, trabalhar pelo clube. Parece que isso não tem valor, né? Mas para mim tem, e talvez para você que nos assista, talvez tenha, ou talvez não tenha. Talvez para vocês valha a conversinha, o papo Ah, pro sem. torcedor vale o título. É, isso aí é uma outra coisa. O presidente Duílio, enquanto ele não ganhar o título, ainda ele tem uma chance, que não é fácil, ele não vai ser benquisto pela torcida. Se ele conseguisse ganhar o título, os acertos administrativos dele, houveram alguns acertos, mas isso é outra coisa, mas também teve muitos erros, ele consegue limpar um pouco a barra dele. Eu torço para que ele ganhe um título, não pelo Duílio, mas porque eu sou corintiano e eu nunca vou Lógico. torcer contra o Corinthians. Vamos lá. Eu fui até a Embaixada da Argentina para tratar dessa questão de racismo. Tantas pessoas foram presas por racismo. A gente tem que dar um basta nisso aí. Precisa envolver a ONU nessa briga. Tem que ir lá na Embaixada da Argentina, porque a Argentina é um país que recorrentemente dá problema. Mas Nós temos racismo não é problema. crime lá, né? Bom, a implementação do arquivo digital do departamento, a celebração do termo de ajuste de conduta no caso das pessoas com deficiência, evitando ajuizamento de ação civil pública e promovendo a necessária política de inclusão social, adesão ao PPI 2021, com englobamento de diversos débitos pendentes, como eu falei, alongamento de dívida. A dívida, ela impede que você tenha um time competitivo, que você ganhe títulos. Então, o departamento jurídico trabalhou muito duro para alongar as nossas dívidas e pelo menos diminuir os bloqueios judiciais. A modificação de diversos contratos inserindo cláusulas protetivas ao clube em múltiplos aspectos. Início de política de combate à pirataria muito mais efetiva e vantajosa, resguardando a marca e o nome. Antes de eu entrar, só para vocês saberem, o Corinthians tinha que pagar 90% de honorários e recebia 10%. É incrível isso. A gente mudou esse cenário. Tinha um modelo de contratação de combate à pirataria que não era efetivo a favor do clube. Você vai falar de todas, você vai falar tudo, mas no meio disso eu vou mandando algumas perguntas aqui que a rapaziada Então tá vamos mandando no lá. chat. Então vou parar de Renan, não falar. vai falar, não, vai falar todas. É Só porque. no meio disso a gente vai, só para mandar um abraço para a rapaziada aqui, pedir para você seguir a gente no nosso canal do Alambrado Entramos Alvinegro, o com link tá ação aqui. contra quem gerou prejuízo para o Corinthians também, Uma pergunta prestador de boa aqui do serviço. Renan Pereira. Vamos lá. Se o cenário. Eu vou parar de falar então das que a Não, vai gente tem no falar. Não, vai departamento. falar Não, aqui todos. é muita coisa mesmo, tá? Não, mas pode falar Cartilha de todos. manipulação de resultados, a gente falou. Antes de ter o Aqui fala o que problema, quiser, aqui é do povo. Pode falar o dos que quiser, cantos o convidado. homofóbicos, a gente já tinha tido uma cartilha, inclusive que acabei tendo problema lá com a torcida por conta dos sinalizadores, mas a gente já falava: olha, não tem o problema dos cantos homofóbicos. Vai gerar problema para o Corinthians. Como Gerou gerou. milhões de reais perdidos. Eu tentei evitar que isso ocorresse, mas vamos lá.